Bom dia, gente. Sou Darlan Pucci. Estou viajando dos Estados Unidos ao Brasil no meu motorhome. A Dulcineia e com a minha cachorrinha Piper, que está lá embaixo. Piper! Esse é Piper. Esse aqui é o Lago Laguna de Alegria, em El Salvador. Cheguei ontem, passei uma noite. Ontem foi um dia desastroso. Furei o pneu, quebrei a claraboia numa árvore. Tinha muita neblina, não dava pra enxergar nada. Então fiz, machuquei um pouquinho mais a Dulcineia, meu motorhome. Tá com toda a pinta de que isso aqui é um vulcão. Eu vou perguntar, porque eu recebi indicação de brasileiros que eu encontrei na Guatemala, o Tuca e a Maitê, e eles ficaram aqui quando estavam subindo, eu estou descendo. Mas eu não tive nenhuma informação, nem lembrava o nome, porque não tinha GPS para chegar aqui. Aqui tem uma escolinha, pessoal brincando no recreio aqui. Sou o único motorhome na área. Hoje vou dar uma exploradinha por aí, fica com a gente. Ok, o rapaz veio aqui, a polícia que eu conversei, a polícia turista, Politour, conversou com o rapaz aqui da vilazinha e eles vieram, vão trocar um dos pneus, tirar os dois porque eles querem calibrar o outro, fica mais fácil se elevar. E ele falou que mais ou menos uns 80, 90 dólares para o pneu, mais a mão de obra. Eles devem voltar hoje ou amanhã. Lago de Alegria, porque o nome da cidadezinha antes de chegar aqui se chama Cidade Alegria. Essa é Piper. Na estrada eu comprei lixia. Eu tinha um pé lá nos Estados Unidos. Só deu frutos uma vez, só que era diferente, ela era menorzinha e não tinha esses cabelinhos aqui, ó. Só que do meu pé eu nunca consegui, quando o único ano que deu, ela estava ficando vermelhinha, daí no dia seguinte desapareceu tudo, talvez tenha sido os esquilos ou aves, não sei. Esse aqui é maior, bem carnuda. Isso aqui não é um vulcão. Descobri que isso aqui é o respirador de um vulcão. Você come isso aqui da lixia. Tem uma semente dentro. Nunca tinha visto dessa variedade. Super carnuda. Bem bom. Então isso aí é um respirador do vulcão. Eu acho que funciona assim, quando o vulcão expele lava, daí entra ar nas câmeras por baixo. Então eu acho que é isso, um respirador. Procurem no Google pra ver. O rapaz já voltou rapidinho, já colocou o pneu novo no lado interno e o velho no lado de fora, que estava dentro, né, do lado de fora. E custou tudo 130 dólares. Pneu novo e a mão de obra, juntos 130 dólares. O Dulcineia está lá atrás. Eu vou subir para comprar pupuyas, que é o prato nacional aqui do El Salvador. Todo mundo fala para experimentar. Eu já comi nos Estados Unidos, mas eles falam que não é a mesma coisa, claro. Vou pagar por mais um dia, 5 dólares. E mostrar um pouquinho da área. Tem uma tienda, uma lojinha lá que vende algumas coisas, mais salgadinhos, água, coca. Que recepção! Olá, ia pagar mais um dia? Vai. 5 dólares, né?
Gracias. Ven a la orden. Aqui é a área da recepção. Ali na frente tem a lojinha. Aqui vende algumas coisas. E aqui os restaurantes. O restaurante. Vamos lá. Aí, Popuia? Sim? Eu vou levar algumas. Tarde. Adelante. Gracias. Aqui é o restaurante. Eles vendem vários pratos. Cozinheira. E dueña. Mis amores he tenido y lo que han visto mis ojos, pero esos labios rojos me traen. O nome não é Pupuyas, é Pupusas. Pupusas, tá escrito ali, ó. Pupusas. Pedi 3 de queijos e 3 de feijão com queijo. Tava falando errado, o nome correto é Pupusa, não Pupuya. Ela preparou na hora ali e eu comprei uma porção de 3 que vem com feijão e queijo e 3 só de queijo. Vamos lá para baixo, daí eu vou mostrar o que é uma pupusa. Aqui estão as pupusas, 3 de feijão com queijo, 3 só de queijo, vem um molinho de pimenta e um pouquinho de saladinha de repolho, eu acho. Deram 2 porque eu pedi 2 porções. É uma espécie de uma tortilha mais pequenininha, recheada. Quente. E saíram 60 centavos de dólar cada uma. Então aqui tem 3, saiu 1,80 mais 1,80, 3,60. Muito barato. Vamos comer. E agora, como é que come pupusa? Comer grudadinho na outra. Feijão, eles falam, é o feijão amassado. Delícia. Isso aqui é só de queijo. Isso aí, gente. Pupusas, se vierem para El Salvador, obrigatório.